bater nesse aqui. Tá reclamando do quê? Cara, não dá pra ler isso aqui, velho. Vai reclamar com o roteirista? Mas você é o diretor, você que tem que resolver isso aqui com ele. Vai começar a reclamar aí mais ainda? Não, tá, contra com Deus. Lê isso aqui. Mesmo sendo uma merda. Da próxima vez que você falar isso aí, você vai ter um encontro com Deus de pertinho. Pega o pato, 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 pega o pato.